A gente fez aqui esse grampozinho de madeira, certo? Olha como ficou legal. Ele funciona mesmo, viu? A gente vai dar aqui uma demonstração, certo? Vai usar aqui essa madeira. Tá preso, viu? Certo? Não sai daqui de jeito nenhum. Só se você tirar, certo? Aí aqui é o seguinte, a gente fez essa calhazinha aqui, ó, que é pra movimentar esse parafuso. Ele vai pra cá e vai pra cá, dependendo da peça que você queira apoiar aqui, certo? Certo? Ficou, foi bom. Não tem nem como ele levantar daqui, só se você tirar mesmo. Vou furar aqui fazer um furo aqui para ver se ficou, foi bom, né? O grampinho, viu? Certo? Aí ele tem um passo a passo. Você assiste o vídeo aí, certo? A gente fez ele aí passo a passo. Outra coisa, pessoal, a gente tá com a meta tentando atingir 200 inscritos até o final do ano. Se você puder se inscreva no canal, deixa aí um joinha para ajudar a gente, tá certo? Que a gente vai continuar postando vídeos, certo? Valeu, pessoal.